E você tá postando coisa minha aí, né, Maísa? Olha, me dá aqui. Depois você não sabe por que que ficam falando da gente. Ai, não viaja, João. Eu ia te mostrar isso aqui. Olha o nome do motorista. George Philip. Milorde, não lhe parece peculiar irmos para as nossas casas nesse veículo tão pomposo? Uma excentricidade de fato, minha cara Maísa. E observe que estamos articulando nossas frases nesse vernáculo adornado. E eu quiçá sei o significado da palavra vernáculo. Tampouco eu, my lady. E não obstante a estranheza, andar nessa carruagem é verdadeiramente romântico. Um ambiente deveras propício para que floresçam sentimentos entre dois amigos de longa data. Até parece que estipaluei. Nossa amizade transcende as normas de afetos da alta sociedade. Meu caro, suponho que não haja ar-condicionado, né?